pedrada não. Aí eu troco de câmera e te entrego a seguinte notícia. Duas pessoas foram mortas em um intenso tiroteio na zona sul do Rio de Janeiro. Olha só. Dois homens armados passaram em uma motocicleta e atiraram diversas vezes contra pessoas que estavam em um bar. Uma das vítimas foi atingida na cabeça e morreu na hora. A outra foi baleada, atropelada pelos criminosos e também não resistiu aos ferimentos. Um taxista foi atingido por uma bala perdida no abdômen e foi levado a um hospital. Ainda não há informações sobre o estado de saúde do taxista. Os atiradores fugiram logo após o ataque que aconteceu em um bar do bairro Laranjeiras, na zona sul do Rio de Janeiro, bairro que eu morei, inclusive. Põe as imagens, vamos ver se eu consigo identificar. Não consigo. Tem uma praça ali pertinho, consigo sim. Eu esqueci foi o nome dessa praça. Mas uma praça famosa, de uma farmácia nossa aí, Drogaria Max, e bairro Laranjeiras, onde Emerson Nogueira começou a tocar logo no princípio, fazendo esse sucesso todo no bar chamado Severina. Tá assim, viu, Rafa? O cara, o que vamos fazer agora? Bora pegar um fuzil? Vamos sair atirando, né? Tá, mas a gente vai fazer o que com o fuzil? Dá os tiros, velho. Mas é nos pombos? Vamos atirar nos pombos? Não, vou tirar, sei lá, num alvo de placa de estrada, Rafael? Não, isso aí não. Isso aí é bobagem. O que não vamos fazer então, Rafa? Vamos sair atirando aí num comércio, numa região de bares aí, sair disparando a esmo. Ô, velho, mas se pegar em alguém? Amanhã faz 2 dias. Vamos de novo, o Rafa. Rafa, não, vamos sair aí, velho, dando uns tiros aí nos caras aí. Mas e se pegar em alguém e matar alguém aí? Esquenta não, amanhã faz 2 dias. Rafa, mas nós vamos pra cadeia. Que cadeia? Pra você? Pra mim não tem, não. É verdade. Esquenta a cabeça com isso, não. Você tá comigo? É assim, né, Rafa? É. Lamentavelmente. E aí, uma hora dessa eu vou tomar gancho aqui na TV. Porque tá o palavrão tá na pontinha da língua pra falar. O palavrão tá na pontinha. Eu até imagino qual que pois qual é. Mas eu vou, enquanto eu tiver força, eu vou frear aqui. Mas na hora que eu vier do sem freio, aí já desço esse cara de uma vez e vou passar no carrinho pra poder me focar. Mas eu vou falar pra você aqui. Enquanto nós tivermos homens e mulheres que têm o poder de mudar essa lei, e enquanto nós mantivermos esses mesmos bandidos na Câmara Federal, no Senado Federal, nos governos estaduais, no governo federal, nas câmaras legislativas, nas câmaras de vereadores, enquanto mantivermos pessoas que não se indignam com cenas como essa, nós é que estamos puxando o gatilho para esses assassinos. Com toda certeza, Stanley. Então vem comigo, Minas Gerais. Vem pra cá. Vamos lá. Deixa eu dar uma quebrada na asa aqui, né? Essa semana, o Minas Cap vai ter tudo o que elas merecem. Chegou a especial do Dia da Mulher. Tem 2 casas, 2 Fiat Toro, mais 55 mil. Ai, meu Deus, é muito prêmio. É isso mesmo. Tem 15 mil no primeiro prêmio, 1 Fiat Toro no segundo, outro no terceiro e no quarto prêmio, gente. Tem 2 casas juntas, no mesmo prêmio, 2 casas. E no Giraminas tem mais 20 sorteios de R$ 2.000 cada. É isso aí. São 20 chances de você levar R$ 2.000 para casa. Especial de Dia da Mulher Minas Cap. 2 casas, 2 Fiat Toro, mais R$ 55.000. É só para BH e só para grande BH aqui, para a região, tá certo? São muito mais chances de você mudar de vida. Garanta já o seu Minas Cap. O sorteio é domingo, obviamente, às 9 da manhã, na sua Pé Quente da TV Alterosa. Não deixe de comprar o seu Minas Cap. E como hoje é, obviamente, o Dia Internacional da Mulher, é clichê eu falar que todo dia é Dia Internacional da Mulher, né? Mas não é. A gente tem cobrado isso da gente aqui, sabe, meus amigos? Vocês que estão acompanhando a gente pela internet, por favor, compartilhem, né? Eu peço sempre isso aqui com toda humildade. Eu preciso muito que você diga para nós o que você acha do nosso país, sobretudo em relação às políticas voltadas para a mulher. E eu digo, a mulher com deficiência física tem menos acesso. A Liliane Aroca, minha querida Liliane, vive cobrando isso da gente. Né, Lili? Sofre tanto. Lili me mostrou outro dia, encontrei com ela no supermercado aqui em BH. E ela virou para mim e disse, olha aí, tem uma notícia boa para te dar. Qual é, Lili? O banheiro aqui desse supermercado, que é top o mercado. O banheiro do mercado tem acesso para o cadeirante. A Lili é cadeirante, Liliane Aroca é cadeirante. Tem acesso para ele. Senhor, Lili, que bacana saber disso. Mas tem só uma dificuldade.
Na hora que eu acabo de fazer a minha higiene, o lixeirinho de pedal. Epa! Na hora que eu acabo de fazer a minha higiene, tá escrito, não jogue de papel no vaso. Mas a lixeirinha é de pedal. Eu não tenho movimento nas pernas, mas vou apertar. Então os caras não pensam, né, gente? Então pega o dia da mulher hoje. Aproveita.